onde eu tava. Mas eu vou subir ali. Subir aqui agora. O negócio é subir. Minha bateria tá acabando. Não sei se vai dar pra vocês acompanhar a minha subida. Mas vamos tentar. Lá no topo. Que perigoso, que a pista não é muito larga. Não sei que tipo de carro, de caminhão ou sei lá o que passa aqui. Carro pequeno eu sei que passa. Mas não sei o que passa. Caminhão. Acho que não. Olha onde estamos. Ali era legal de ir. Você podia subir ali no topo. Eu devo aqui mesmo. Ver se a gente encontra um copo aqui pra me morder. Espero que não tenha nenhuma, né? Vamos subindo. A gente vai achar do outro lado. Que legal! Olha isso! Que massa! Não sei se pelo vídeo dá pra ter a mesma sensação. Olha aqui, é muito transparente. Tô com medo de chegar nessa ponta. Mas eu tô. Uau! Água transparente, transparente. Que massa! Wonderful! Vou dar um tchau daqui porque minha bateria tá acabando. Ó, vida valeu a pena. Fantástico isso aqui. Eu tô imaginando na época do verão. Tô no final do ano aqui. O verão deve ser amazing, fantástico. It's beautiful. It's wonderful. It's Ibiza.